Olá, professora Potts. Oi, Nelly. Ela também. Um cavalheiro nunca conta. Vou lá falar com meu pai. Pega uma comida? Tá, beleza. Bebe algo bem caliente. Vai ser o que eu arrumar. Aí o cicatriz estava de joelhos, né? Rezando. E eu fui pra amarrar e capturar ele. Bom te ver também, Abby. Oi, Jordan. Quer ir com a gente no Serevena? O Manny e eu fomos chamados na BAV. Vai fazer o que no Serevena? Vão evacuar o hotel e a escola. Pegamos suprimentos e trazemos todo mundo de volta pra base. É sério? Dá pra acreditar que a gente vai recuar depois disso tudo? Pode não ser bem isso. Pelo menos a Lia pode vir mais cedo da estação de TV. Tem isso, é. Vou indo. Que tua sobrevivência seja longa. E rápida a sua morte. Arrotar. Melhor dar uma olhada. Aí, troca. Eu ouvi dizer que tá com dificuldade. Não sai daqui. Ah, bueno. Hoy están diciendo que van a hacer un puerco para la cena y unos sándwiches. Oi, tudo bem? Ah, Abby. Como o senhor tá? Ótimo. Quero falar para ele cortar essa coisa. Ah, já tentei. Tô bonito. Tá horroroso. Bueno, temos que ir andando. Cuida dele. Prometo. Por você. O que estão servindo hoje? Burrito. De novo. Tá. Abby, o que tá fazendo? Ei, temos pressa, dá-me 3 burritos. Peraí, cara, tem fila. Manny, que porra é essa? Licença. Espera a sua vez igual todo mundo. Estamos indo pro front. Porra. Ah, que vergonha. Por que você pegou 3? Devolve 1. Calma, não surta. A Mel vem com a gente. Manny. Cadê a sua mochila? Tá no quarto? Por que tá fazendo isso comigo? Porque eu me importo com vocês. E eu cansei dessa besteira toda. Ela sabe que eu vou junto? Sabe. E ela tá de boa com isso? Sim. Por que esse sim parece mais um não? É o sotaque. Fala sério, para de paranoia. Eu acho que você curte me deixar desconfortável. Não. É uma oportunidade pra vocês duas seguirem em frente. A gente mal se falou desde que saiu de Jackson. É pra eu fingir que não aconteceu nada, por acaso? Claro que não. Vocês precisam conversar. Ela queria o Joel morto, igual a todo mundo. Mas ela não é igual a todo mundo. Ela nunca tinha machucado ninguém daquele jeito. Ela mata cicatrizes o tempo todo. Não do jeito que foi com o Joel. Não esquece, nós somos brutos. Ela é médica. Pô, Abby, ela é da família. Faz isso por mim, tá? Vou tentar. É só isso que eu te peço. Arruma as coisas. Eu vou pegar a Mel. Tá. Sorria. Não enche. Cientista? Sei. Toque, toque. Pronta pra ação? É, quase pronta. Foi? Ei, te liberaram pra trabalhar? Mas custou. Acho que se pedir, pode ficar. Prefiro não ficar aqui, se puder. E o Owen aceita isso? E o que o Owen tem a ver com isso? Temos que pegar Alice no caminho. Ei. Se esforça mais. Depois eu lavo. Vocês pra quê? É só uma ronda. Sossega. Aí, quando você voltar, pode dar uma olhada no meu pai? Ele parece... sei lá... pior. Pior como? Bom, ele tem se queixado de uma dor aguda no punho. Mal consegue segurar uma colher. Vou ver se consigo uns analgésicos pra ele. Eu soube que transferiram você e o Owen pra seção 96. Foi. É bacana lá. Tem um monte de famílias. Ficando animados? Pro bebê? Ver aquela meninada correndo solta. É, tô me preparando. Um monte de bebê chorando. O Owen deve ficar louco. Ele ainda não viu. Ele tá na ronda com o Danny. Danny? Credo. Que azar o dele. É. Liberando a Alice. Ela tá brincando lá dentro. Ótimo. Abby, pega lá pra mim. Oi, garota. E aí, sua doidinha? Eu adoro essa cadela. É a única que aguenta a sua chatice. Deixa de ciúme. Oi, Al. Vamos lá pros caminhões? Vamos lá então, vem. Tá, beleza, já que você pediu com um jeitinho. Pega a bola. Você tava com a Jenny ontem à noite? Sim, tava assim. Seu cachorro. Tá fazendo o que na cidade? Alguma coisa pro Isaac. Deve ser um trabalho muito solitário. Bom, ela adora. Pergunta pra ela das nuvens cúmulos. É, mas dá pra ficar longe dos combates. É, se essa não for sua praia. Acho que eu ia gostar de um sossego. Só cuidar das famílias. E aí, Abby? E aí explodiam cicatrizes? Acho que não. Eu enlouqueceria. Ei, Pat. Ei. E aí, Pat? Me vê o de sempre? Pode deixar. Graças. Quais carros estão aí? Pega o S-24. Eu dirijo. Estamos saindo. Pendeu. Valeu. Longa seja a sua sobrevivência. E rápida a sua morte. Eu queria dar uma aquecida. Deixa pra lá. Eu dou meu jeito. E aí, bora fazer uma aposta? Sem perder, limpo a pé. Arriscado. Mas acertos com o carregador cheio? Demorou, cabrão. Eu gosto do cobertor bem esticadinho. Puta que pariu. Não combinamos quando é pra limpar. Olha o espírito esportivo. Vamos pra base. Mais munição, se vocês precisarem. Oh, que cachorrinha mais linda. Também senti saudade. A Alice vai na frente. A Mel tá grávida. Ela precisa de ar fresco. É bom assim conversa. Gracias. Tem dormido esses dias? Não, amor. Quer que eu pegue alguma coisa na farmácia? Não, tô bem. Pra mim é tranquilo. É, tá de boa, só tenho que me cansar. Tô aceitando umas tarefas a mais. Você e o outro. Como assim? Aí, May. Tá indo pra onde? 2. Caminhão S-24 indo pra 2. Longa seja sua sobrevivência. E rápida sua morte. Soube que perdemos um bebê. É. Tem algum plano de recuperar ele? Não, não é prioridade pro Isaac. Já estamos pescando bastante salmão. O que você queria dizer do Owen e eu? Eu não vejo ele já faz 2 semanas. Ele fica aceitando qualquer tarefa. Ele conversou com você? Te contou alguma coisa? Não, a gente ainda não. Tipo, eu vi ele no refeitório, mas... a gente não passa nada. Jackson mexeu, sabe? Acho melhor não escutar. Segura! Ela não levantou os bolsos. Isso. O que acha que ela está fazendo? Chega mais! Comentando! Aí, Ives. Tem tudo o que precisa pra fazer uma bomba de PVC. Entendido. A gente devia tentar dar sorte lá fora. Não. É nóis. Tem muito lugar pra esconder aqui. Galera, temos companhia. Infectados. Tudo limpo? Aham. Pronto. Isso é bem melhor do que encher a cara assistindo anime. O quê? Nada. Galera, ali em cima. Tá vendo aquela luz? Pode ser uma saída. Eu vou subir lá pra dar uma conferida. Vamos lá. pessoal! Merda. Sim. Foda-se esse lugar. Bora. Aí, galera. Acho que eu encontrei uma saída. Manny. Pode deixar. Primeiras damas. Mais um mês e eu não passava mais. Pode ir, Abby. Primeiro as damas. Te adoro, Abby. Beleza. Abby, isso me lembra a estufa do seu pai. Pois não devia. As plantas estão todas vivas. Bem pensado. Quer saber? Isso é bom. Vocês precisavam de um momento. Cala a boca, Manny. Já estão próximos. achou outra? É. Tem um jogo de bebida que você pode jogar com isso aí. Talvez mais tarde. Aí, gente, é uma saída? A BAV tá bem à frente. Nenhum cicatriz aqui. Estão por aí. É. Vamos nessa. Lembra quando a gente passava por aqui sem ser emboscado? Tá com saudade da trégua? Dias mais fáceis, né? Fáceis demais. Nós baixamos a guarda, eles penduraram o esquadrão inteiro. Foi retaliação por termos atirado naqueles moleques. Tá, mas os garotos atacaram o nosso pessoal. Você teria feito o quê? Eu sei lá, não encher eles de chumbo? Ué, eu ia tentar salvar o pessoal. Meme, são só garotos. Não é culpa deles. Nem nossa. Isso tá na conta deles. Tá bom. Não quero atrair. Mas tá calmo demais aqui. Fica de olho aí.